galera Isabel. Chamada para a atleta Daniela Souza, equipe Joker Team.
Já sabe. Fecha a guarda. Fecha, fecha a guarda. Fecha a guarda. Terceiro e último round. Oh.
por decisão unânime, corne vermelho. Vermelho. Bora para a próxima luta. Vou pegar a medalha aqui. Só um minuto, pessoal. Atenção aqui, por favor, no corner vermelho. Primeiramente, quero agradecer a equipe que aceitou ontem, de última hora, né? Que adversário do nosso atleta aí, né? Deu um entrevista aí. Tá de parabéns pela coragem, galera. Não é fácil estar aqui, equipe. Ó, tem nosso cumprimento, nossa admiração. Tá bom? Obrigada a todo mundo, parabéns.